Isso vocês viram o Boto do Araguaia. Vai estar no YouTube a partir de quarta-feira. Quem quiser ver. Vou entrar atração pra todo mundo ver. O ronco do O Araguaia apresenta só uma vez por Pensa ano. o cara que roncou forte. Apresenta uma vez por ano o Boto pra roncar. Ele vai apresentar ele agora. Isso aí vai roncar, mesmo. Eu vou passar pro computador hoje por uma pasta escondida pra ninguém achar. Ai, eu enchi. Olha aqui. Ai. Eu enchi mais a bola. Puxa na orelha lá mais um pouquinho.